Mas dá pra fazer de boas. Se matar os mobs e o tanque Aí com veneno essa? movimentar. Pode ser, pode ser. Quem que tá precisando de veneno? Não, Eu. não. Só um usa veneno, velho. Só um usa veneno. Ah, vai, eu jogo um. Tá. Só joga o veneno depois que matar os mobs. Depois que matar os Tá. mobs, joga o veneno. Vai, tanque. Beleza. Se pá também, eu meto um veneno aí depois. É, mas tem que andar batendo, cara. Andar batendo, velho. Bate e anda. Bate e anda. Não, não para de bater, não. Isso, garoto. Isso. Galera, desvia da skill. Boa, garoto. Boa. É isso, cara. Ela vai summonar os mob. Relaxa que enquanto você tá andando, eu curo Foca no você. destroy. Boa. Foca mob, Calma que eu tô foca mob. Foca curando. mob, Foca full mob. vira essa skill, galera. Ela vai soltar as skills lá pra vocês se afastarem. É só ficar correndo, tá, galera? É só ficar correndo nessa skill. Boa, garoto. Aí, ó. Só ficar correndo, só ficar correndo. Corre, tanque, corre, tanque, corre, tanque. Eu vou, não tem algum. Bora, full no boys, full no boys, full no boys, full no Joga boys. veneno, Skill. veneno, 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 veneninho. Beleza, beleza. Não fica na frente dela, não fica na frente. Posição, galera, posição. Posição. Full batendo nela, full batendo nela. Sai dessa skill, sai dessa skill, sai dessa skill. Saindo. Parou. Boa. Ela vai Continua. Full mob, full mob, full mob, full mob, full mob. mob. Full mob. Nossa, fiquei sem mana. Sério isso? Alma, tá, Levanta. continua Resetou correndo. um E, resetou um E. Nossa, mano, agora eu tô dando no mob. Tá, Resetou um E. beleza, beleza, beleza. Tô tentando curar vocês aqui, velho. É, o Nossa, tanque não não deu. aguentou. Mob tá Continua, longe, mob tá longe. continua, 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 continua. É que vocês têm que andar nessa skill aí, velho. Tô matando mob, acabou o último mob agora. Nossa, Meu escudo muito roubado. vai dar, só vai dar. Me recuperando, tô me Cadê o veneno? recuperando. Cadê o veneno? Taquei o veneno, taquei o Vai, veneno, vou ficar taquei o veneno. andando, vou ficar andando, vou ficar andando. Taquei o veneno. Continua batendo aí, galera. Continua batendo. Corre da skill, corre da skill. Vai, vai, vai. Ai, se ela me der mais um tapa, ela me mata. Vai, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Boa, caralho. GZ, não abre o baú, não abre o baú. Não abre. Não abre o baú, não abre. Deixa o VIP, eu tô 16 minutos. Caralho, velho. Boa, Nossa, cara, eu só agradeço. nossa, mano, sem maldade. Agora eu vou dormir feliz nessa. Caralho, velho. Boa, foi boa, galera. Meu, nossa, mano. Nossa, me deu uma fama da poça aqui, hein? Boa, foi boa. Quebramos muito. E aí, vocês estão louvatão, velho. Ó, os negros tá full T4, deixa eu abrir. Mano, perdi 100k de equipamento, Full mano. T4 Nossa, agora eu tô errado, né? feliz, velho. Ó, 700k aí sim, mano. Ganhei Não peguei muita 50k. coisa, tá Nossa, maluco? 50k, mano. Nossa. Nossa. Ah, Não é, dá, e mano. Nenhuma. Ah, vai esse tomar vai no pro cu, YouTube, mano. né? Esse não é vídeo. 133k, eu peguei. Mano, eu ganhei Porra. 30k nessa bosta, velho. Vai tomar. Ô, cara, Peraí, essa peraí, peraí. cabeça de Eu vou. dragão faz o quê? Esses itens aí você pode vender no marketing aqui, mano. Deixa eu dar aqui, ó. Agora. Orbe incendiário. Peraí, eu vou. Par de Da hora. cabeça de foice. Eu Ah, ganhei 30k eu nessa. peguei. Ah, eu peguei muita coisa, viado. Aceita aí, Valeu. mano. Aceita, ô Yagami. Valeu. Aí Tá foi muito arrumando. brabo, é. É louco, fez tudo Nossa, mano do céu, eu tô no Ah, o céu. cremoso é Nossa, rico. viado. Da hora, foi da hora, foi da hora. Mas, Deixa eu dar mano, aqui. pô, mas o Se nós dinheiro não é só passa, pegar a ninguém bolsinha, ganha essa hein? porra, velho.